Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Day Holder, o canal que tem como objetivo a formação de uma carteira previdenciária comprando todos os dias boas ações ou bons fundos imobiliários. Hoje, dia 8 de abril de 2020, estou aqui para fazer a gravação do nosso vídeo diário, da nossa compra diária de ações, né? Então, se você é novo por aqui, o objetivo desse canal é, através dessa carteira previdenciária, com ativos de renda variável, proporcionar no longo prazo uma renda passiva, tá bom? Através aí de crescimento e geração de proventos, ok? Então, nós buscamos sempre fazer o equilíbrio desses ativos aqui, justamente trabalhando em cima desses percentuais da carteira, né? Baseado em cima do risco, é claro. Então, hoje nós vamos fazer uma compra e eu vou falar um pouquinho sobre alguns destaques da nossa empresa aqui, da empresa que a gente comprou, do último resultado. Então, o objetivo aqui de ENGIE é de 5%. Tá bom? Como nós vemos aqui, foi colocado aqui na carteira. ENGIE, eu entendo que pela diversificação, pela governança, pelos resultados, pela expertise do negócio dela, pela diversificação interna, eu fiz questão de colocar ela na carteira. Então, hoje, eu comprei ENGIE. Tá? O mais importante eu vou falar para vocês, né, aqui de ENGIE, sobre os destaques. Os destaques aqui do último trimestre do ano de 2019, tá bom? Vamos fazer o lançamento aqui, deixa eu abrir aqui na Clear. Deixa eu ver aqui as ordens de hoje. Ontem nós compramos aí várias, né, 4 empresas. Hoje eu comprei ENGIE 2 a 38,44. Vamos lançar aqui, ENGIE 3, 2 ações, a 38,44. Salvo, hoje extrapolou um pouquinho o valor, mas vamos seguir o barco. Pessoal, daqui a pouco a gente compara aqui os rendimentos da carteira. Vamos olhar aqui rapidamente ENGIE, como é que estão os indicadores dela. Aqui já dá para fechar clear, né? Antes de a gente falar sobre os destaques. ENGIE, meus caros, ela está com PL um pouco elevado, tá? Por conta dos investimentos, muitas coisas ainda não entraram em operação, algumas linhas de transmissão. Mas o que a gente vê do andamento dela? Uma empresa que tem uma margem líquida boa, tem um ROI, ele remunera muito bem o patrimônio líquido e o patrimônio dos acionistas, paga o dividendozinho dela, tá? O que temos para falar? Tem aqui ela tem dívida, né? Ela tem 14,5 bi de dívida, mas ela tem quase 4 de caixa. Isso proporciona para ela uma liquidez corrente de 1,3, então ela não vai ter nenhum tipo de problema de liquidez no curto prazo, né? Mas ela é uma empresa que tem renda recorrente, então ela não precisa ter aquela liquidez de 1,5, né? É a mesma coisa, a gente vai ver Sanepar. Sanepar tem uma liquidez menor do que 1, porque ela tem receita recorrente, tá? Isso proporciona essa maior tranquilidade dela. Vindo aqui para os resultados, o que a gente vê? Receita líquida em máxima histórica, né, estourando aí em máxima histórica a receita. Ela está com margem mediana, né, alguns anos já, muitos investimentos nos últimos 2 anos. O operacional dela é para cima. Resultado financeiro, ela está um pouquinho pior, né, piorou por conta dos investimentos. Por que eu gosto da dívida dela, gente? Porque a ENGIE, ela é uma empresa do grupo francês, né? É um grupo francês que e consegue fazer captação de dinheiro em qualquer canto do mundo. É um grupo muito grande, muito sólido. Então, hoje, com os juros na Europa, aí, na Ásia, nos Estados Unidos, né, Mercado Norte, juros baixos, ela consegue captar dinheiro lá fora, se for preciso, sem problema algum. E lucro líquido dela está basicamente em máxima histórica. Lucro líquido é para cima. E a gente percebe que ela gosta de compartilhar o lucro dela com os acionistas, tá bom? Então, é isso aqui sobre ENGIE. Da apresentação, destaques. Então, ela anunciou a aquisição da transmissora de energia no novo estado. A ENGIE Brasil Energia recebeu 351 milhões em dividendos, advindos das reservas de lucros da controlada, né, da TAG. Então, ela comprou a TAG, aquela
transportadora de gás, né? E pelo quinto ano consecutivo ela faz parte do índice de sustentabilidade, muito bom isso aí para a Engie, né? Então, aprovada aqui a proposta de distribuição de dividendos complementares no valor de 950 milhões, 1,16 para cada ação, tá bom? Então, ela está fazendo aí o pagamento de 100% do payout. Então, aqui está o grupo Engie, o grupo de controle. Ah, eu tenho a Engie International, que é o grupo francês, né? Ela tem aqui expansão, gente. Olha que legal ver essa diversificação dela. Ela tem aqui a geração com 60 usinas, a gente consegue verificar aqui no mapa, né? As hidrelétricas, inclusive aqui em Santa Catarina, tem aqui na divisa com Rio Grande, a usina de Machadinho, né? Ela tem 2.800 quilômetros de linha de transmissão, tem geração de energia solar, ela tem a TAG, que é a transmissora de gás, né? Transportadora de gás, 4.500 quilômetros de gasodutos e... Olha só, ela faz trading, né? A Engie faz trading de energia também. Ela compra e faz compras de oportunidade para revender. Tá bom? Então, olha só, isso aqui é outra parte muito interessante. É a geração de energia, né? Geração de energia e capacidade própria. Então, ela está aumentando a capacidade de geração de energia. Ela tem aqui uma participação de 5% no mercado. Eletrobras é a maior geradora, né? E olha que interessante, a geração de energia dela. Deixa eu ver aqui, ó, quero mostrar para vocês. Olha só aqui, ó, a transmissão, gente, na parte de transmissão. Todo mundo fala que a Taesa, né? Pô, a Taesa é uma grande empresa de transmissão. Gente, a Engie está começando no ramo e ela já tem a mesma participação de Taesa, a mesma participação de Alupar, que são empresas que têm o DNA na transmissão. Então, a gente tem uma participação de 5% já no mercado de transmissão, tá bom? Tem a geração solar. Então, é uma empresa, gente, que dentro dela tem esse balanço aqui, tá? Ela participa aí de 3 mercados na área de geração, né, entre as distribuidoras. Olha só, ela vende diretamente para as distribuidoras. Qual que é o contexto desse mercado? É um mercado com contratos mais regulados, né? É aquela geração de caixa mais previsível. Então, ela vende cerca de, no ano aqui, cerca de 40%. Isso aqui é uma previsão para os próximos anos, tá? Então, ela vende 38% para as distribuidoras, 14% é resultado dos contratos de oportunidade, né? Ou seja, de trading de energia, e 48% é vendido a clientes, tá? Então, é aquela venda avulsa. É uma venda com preço, com uma margem melhor, né? Porque não é aquela compra garantida, é aquela venda, é um valor mais regulado, mais perene. Então, ela é diversificada em si. Tá bom? E aqui, ó, diversificação no portfólio de clientes livres. Tá? 11% da siderurgia, borracha e plástico 9%, alimentos 8%, cimento 7,7%, automotivo 7%. Então, essa aqui é a distribuição, portfólio de clientes livres da Engie. Ok, meus caros, então essa é uma empresa muito bem diversificada dentro do seu próprio setor de atividade. Então, eu considero realmente é uma empresa fantástica, gente. Vou continuar aportando em Engie, tá? E na carteira aqui, por enquanto, o portfólio dela, vamos ver aqui por ativos, Engie Brasil, né? Ela está com retorno de 12%, 12,5% negativo, né? Os dividendos acompanharam para ajudar um pouquinho para deduzir essa queda, mas estamos em um momento turbulento, é preciso entender isso. Eu vou dar um F5 aqui para verificar a participação de Engie, mas acredito que ela vá lá para próximo dos 5%, que é o objetivo aqui na carteira. Enquanto isso, eu faço meu disclaimer, meus caros. Aqui no canal eu não faço nenhum tipo de recomendação para você comprar, vender ou trocar ativos. O meu único objetivo aqui é compartilhar
compartilhar informações desse projeto pessoal que não deve ser replicado sem orientação profissional, pois existe risco de perda de capital. Meus caros, Engie ainda não está no objetivo, né? Mas está aí com 4,45. O objetivo dela aí no longo prazo, acredito que ela ainda vai nos dar muitas alegrias. Se você gostou do vídeo, se foi interessante, dê aquele positivo. Se quiser acompanhar a caminhada, né, do canal aqui, se você é novo pelo canal, se inscreva. E diariamente a gente faz vídeos ou lives sobre compras de ações e eventualmente a gente bate um papo sobre os resultados das mesmas. Ok? Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo e fiquem com Deus.